O Superior Tribunal de Justiça entendeu que é possível fazer a divisão de pensão por morte entre a beneficiária e a sogra. Uma mulher entrou na justiça pedindo reconhecimento da união estável com um homem que já faleceu. A decisão judicial, além de reconhecer o relacionamento, aceitou um acordo feito entre ela e a sogra para que as duas dividissem em partes iguais a pensão deixada pelo homem. Mas o Instituto de Previdência e Assistência dos Servidores Municipais de São Gonçalo, no Rio de Janeiro, responsável pelo pagamento, entrou com um mandado de segurança no STJ contra a decisão. Segundo o Instituto, esse acordo violaria a lei municipal que exclui a mãe do direito a receber pensão quando existe companheira como dependente. Esta advogada explica que se a beneficiária apenas repassasse o valor para a sogra sem uma determinação judicial, ela teria que arcar com despesas financeiras. Quando você recebe determinados valores, você tem que dizer essa origem desses valores, né? e isso vai ser documentado via banco, via imposto de renda. No momento em que ela faz esse repasse de uma forma espontânea para a sogra, né? eu vou ter aí encargos financeiros que vão estar incidindo. Se você pensar, um TED ou um DOC vai estar ocorrendo nessa transação. Então, isso aí é o mínimo, sem contar aquele desgaste de todo mês, ou faz o agendamento, ou tem que ir na agência. Para a maioria dos ministros da segunda turma do STJ, o desconto que foi autorizado por acordo entre as partes é possível, mas sem a natureza de pensionamento. De acordo com a decisão, a metade do valor da pensão deverá ser depositada pelo Instituto na conta da mãe do falecido. Esse montante, entretanto, não gera qualquer direito em favor de terceiros dependentes. E no caso de falecimento da sogra, a parcela respectiva volta para a beneficiária titular, que é a companheira do falecido. Na realidade, a ideia é de solidariedade familiar, que é um princípio que a gente tem e que rege a família. Se essa família composta nesse momento, né, da companheira e da sogra, entenda que a melhor forma de conduzir esse momento é porque intervir de uma outra forma, se não gera prejuízo a ninguém mais.